Fala aí, empoderadas e empoderados, mais um sábado de tarde pra noite, na varanda da minha casa, pra vocês, aqui no Instagram Empodera Samba. E lembrando a vocês que hoje a convidada será Aline Gonçalves. E dia 16, não esqueçam, teremos os 2 anos do projeto cultural site Empodera Samba, que teremos o MC Melvin, Vila Lima, Didi Assis, Fernanda Barroso, Vantuía Oliveira, Vic Tavares, Vera de Jesus, Enilson Pires e Sandra Portela. Quarta-feira que vem, no Papo de Carnaval, teremos às 14 horas Tânia Bisteca, ex-rainha de bateria da Mangueira, estandarte de ouro 1999 e participante do reality show No Limite. Então, também teremos Paulo Santin, vice-presidente do glorioso Império Serrano. E no dia 13, em comemoração do Dia dos Namorados, teremos Grazi Brasil, cantora, compositora, intérprete de carro de som. Então, eu dei uma demorada, porque tive que fazer uns problemas, resolver umas questões e dar uma caprichada no make, né? Tem que ir melhorando. Então, conto com vocês na próxima quarta-feira, tá? Às 14 horas. Olá, André Longo, diretamente da Itália. Então, conto com vocês. Às 14 horas, quarta-feira que vem, dia 10 de junho. Tânia Bisteca, a ex-rainha de bateria da Estação Primeira de Mangueira e estandarte de ouro 1999 e participante, ex-participante do reality show No Limite. Então tem vários babados. E às 16 horas, Paulo Santini, vice-presidente do glorioso Império Serrano. E comemoração do Dia dos Namorados, Grazi Brasil. É isso aí, Grazi Brasil, meu povo. Cantora, compositora, intérprete de carro de som. Então, semana que vem tá babado. E lembrando, mais uma vez, o aniversário do Empodera Samba, dia 16 de junho. Estamos completando 2 anos, tá? Com vocês. E MC Melvi, Zila Lima, Fernanda Barroso, Vantuía Oliveira, Vic Tavares, Vera de Jesus, Enilson Pires e Sandra Portela. Aí a Aline chegou. Um salve, Aline. Então, tô aqui aguardando a Aline. Fala, minha flor! Tudo jóia? Tudo bem, minha linda? E você? Eu, na correria, como sempre, apesar de estar no isolamento social, tive que ir na rua rapidinho e aí tive que me montar. Aí eu não podia estar de qualquer jeito para uma convidada dessa. Obrigada! Aí eu fico me enfiando nas madrugadas com os tutoriais de maquiagem. Aí agora eu tô me sentindo a última bolachinha. Não, olha só. O segredo maior é se sentir empoderada. Não importa como. A gente não pode deixar a peteca cair. Com certeza. Ainda mais por conta desse isolamento social aí. E aí as pessoas acham que a gente tem que ficar feia. Minha sobrancelha estava parecendo uma taturana. Falei, não, chega, para.
Eu, hein, quem tá de isolamento social sou eu, não posso ficar igual uma bruxa quieta. Não, a gente não pode ser muito exigente, porque acontecem os imprevistos, acontecem situações difíceis. Quem nunca passou por isso e não ter tempo de fazer uma unha, de fazer uma sobrancelha, de se depilar, Oi, oi. né? Não, tô dando tchau assim, pra ninguém perceber como é que tá a unha. Ah, eu olha só, eu aprendi a fazer tudo sozinha, justamente por não ter condições financeiras. Então hoje eu já sei fazer. Aí, quando eu tenho dinheiro, a gente bota para ser cuidada. Quando a gente não tem, a gente se cuida em casa. Então, minha nega, me conte, conte para os seguidores que estão chegando aí do Empodera Samba. Vamos fazer Que assim, olha, deixa eu te perguntar. Eu posso fazer uma música enquanto a gente espera o povo chegar? O que que você acha? sinta-se à vontade. Ó, já Aqui tem quem manda cinco é você. pessoas. Porque ao menos assim as pessoas vão chegando e depois a gente faz uma entrevista bacana. Pode ser? Pode. Então tá. Deixa eu fazer uma música aqui bem legal. Eu tava fazendo um Lu teste. Fogaça, Vai mandando beijo para os Mauro seus amigos Mendonça. aí. E me fala se o áudio tá bom, hein? Para mim tá Tá? ótimo. Não, da Tá. base também. É pau, é pedra, é o fim do caminho. É um resto de toco, é um pouco sozinho. É um gato de vidro, é a vida, é o sol. É a noite, é a morte, é um laço, é um anzol. É peroba do campo, o nó na madeira, cainha, candeia. É Matita Pereira, é ladeira de vento. Vamos dar ribanceira, mistério profundo. É um gueira ou não queira, é um vento ventando. É o fim da ladeira, é a viga, é o vão, festa da cumieira. A chuva chovendo, conversa ribeira, nas águas de março. É o fim da canseira, é o pega, é o chão, é a mastradeira. Passarinho na mão, queda de tiradeira. Uma ave no céu, uma ave no chão. É um regata, é uma ponte, pedaço de pão. É o fundo do poço, é o fim do caminho. No rojo desocho, é um pouco sozinho. É um strepe, é um prego, é uma ponte, é um ponto. É um pingo pingando, é uma conta, é um volta. É um beijo, é um gesto, é uma prata brilhando. É a luz da manhã, é o tijolo chegando. É a lei, é o dia, é o fim da picada. Garrafa de cana, estrelhaço na estrada. É o projeto da casa, é o corpo na cama. É o carro enguiçado, é a lama, é a lama. É um passo, é uma ponte, é um sapo, é uma rã. É o resto de mato, na luz da manhã. São as águas de março, fechando o verão. Promessa de vida no meu coração. É pau, é pedra, é o fim do caminho. Resto de toco, um pouco sozinho. É uma cobra, é um pau, é João, é José. É espinho na mão, corte no pé. São as águas de março, fechando o verão. Promessa de vida no teu coração. É pau, é pedra, é o fim do caminho. Resto de toco, pouco sozinho. Pedra, fim do caminho, resto de toco, um pouco sozinho. Ai, que delícia! Ó, já chegou mais Não, gente. Obrigada. Um beijo pro chegou. pessoal que tá Aí, chegando agora. Lu Fogaça, grande cantora, atriz, rainha de bateria, porque quem foi rainha sempre será rainha da vizinha faladeira. Legal! Que delícia! Luana Ébano, Fátima. Fátima. Ziavit. Áurea, Auristela também, grande cantora, intérprete da bateria Ritmo Feminino, compositora, grande compositora de jongo. Ela Nossa, que compõe delícia! músicas belíssimas. Tô no aguardo de você, Auristela. Nani Silva, Enara, Enara é minha Mauro Abrantes. prima! Enara, de Do Vitória, Espírito Brasil, Anand Chan. Santo! Ó, tô com a blusa que a minha tia fez pra mim, olha. Minha tia fez uma blusa pra mim linda, tô usando.
Eu adoro esses estampados assim. Elaine. Cleide Brasile. Samba da Intendente, sempre, sempre Gente, junto que com o Empoderar delícia! Samba. Que delícia! Fico super feliz. Mas me conta, você tá no Rio, né, Lu? Sim, eu moro em Duque de Caxias, moro na Baixada Fluminense. Estamos aqui. Então, eu Ah, quando eu gente, sim, tá? Porque eu agora quero saber de ficar vendo tutorial. Aí eu demorei um pouquinho, porque eu ainda não estou acostumada. Aí eu tô dando uma caprichada, vocês merecem, vocês não são obrigados a me ver toda requenguela. claro. Então, a gente aí, Delma Marinha, Tanto tempo que Gogosa, eu não ouço requenguela. Elaine Pinto, e vamos que vamos. Fala aí, Liga. Então, não, mas é minha avó que falava essas coisas, minha falecida avó, mãe da minha mãe. Que legal. Então, eu quando eu era Isa, criança, eu morei em Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense, mas sabe onde é que eu morei? Austin. eu conheço. Daqui a pouco, depois da sua live, eu ia para lá, mas aí resolveu umas outras questões. Mas como a questão do transporte público ainda está meio caótico, abriu hoje, e eu não estou muito a fim de me arriscar. E aí eu tinha visto com uma amiga para o Uber, para a gente ir lá e voltar rapidinho, mas aí o Uber quis indicar para outra pessoa, eu falei, então não é para ir mesmo, deixa eu ficar aqui na minha. Quando eu era criança, eu cantava na primeira igreja batista de Austin. Não, Obrigada, Priscila. eu ia lá para o Valverde. Agora, lembra do bairro Valverde? Não, mas eu era criança. Eu não, eu só lembro que eu morei em Austin. Austin. Então, como é que foi essa infância? Então, eu, assim, eu sou filha de mãe solteira, empregada doméstica, e a minha mãe teve uma vida muito difícil em cuidar de mim sozinha, e exatamente por esse motivo ela resolveu e arrumou um trabalho no Meyer, e eu ficava na casa de parentes lá em Austin, quando eu era criança, então eu via minha mãe de 15 em 15 dias. E foi ali que eu comecei, eu ia na escola dominical, da igreja, primeira igreja batista de Austin. E ali as crianças, as professoras, as catequistas, né, faziam apresentações com as crianças. E ali eu era mais para Fentex. As crianças, na hora de chegar, na hora de ter que se apresentar no altar, não tinha vergonha, e eu não tinha, e eu cantava. Só que aí depois, isso eu tinha uns 3, 4 anos de idade, e aquilo ficou. Depois eu voltei para Vitória. Minha mãe voltou para Vitória, eu voltei com ela. E dali eu reencontrei meus amigos de Jardim Camburi, que eu sou de Vitória, Espírito Santo. Eu nasci em Vitória, Espírito Santo. E com 15 anos eu entrei na primeira banda, que inclusive eu até agora acabei de participar da live deles no YouTube, que agora se chama Banda Movimento. Um beijo. Daqui a pouco eles estão entrando aí. E tudo começou ali. Aí eu comecei a cantar com 15 anos. Depois dessa banda, outras bandas começaram a me fazer convites. E eu comecei a fazer muito trio elétrico. Eu comecei com axé, com samba reggae. Era essa onda que eu trabalhava. E depois, um passado tempo, a minha mãe resolveu vir para a Itália. Depois de 1 ano e meio, eu resolvi conhecer a Itália. E aqui eu me deparei próprio com a bossa nova, com o samba. Onde eu sempre fui muito crítica com a minha voz, com a minha imagem, eu sempre fui muito crítica. Aquela coisa de pré-adolescência, que acho que acredito que a maioria das pessoas passa por essa transição. E foi uma experiência muito boa. E quando eu ouvi eu cantando samba, eu cantando bossa, eu me apaixonei pela minha voz, adorei o ritmo. Ah, a moça vai carregar o celular. Vai lá que a gente te espera. Um salve aí para a doutora Ana Mascarenhas, que é a madrinha do Empodera Samba, está aí conosco. Uhul! Que bom! Obrigada. Bem-vinda! E quando eu cheguei aqui na Itália, já se passaram 20 anos, eu cheguei aqui em 2001.
E eu tive a oportunidade, fui muito bem recebida pelos cantores que já estavam aqui também. Só que quando eu cheguei aqui, a gente começa sempre limpando casa, a gente não começa com uma estrela, né? A gente não. A minha situação foi essa. Muitas pessoas vêm com companhia de dança, tem muita gente daqui do Oba-Oba, do Scala. E nessa transição, a minha mãe ficou doente e eu comecei a fazer as faxinas para ela. E eu não sabia falar a língua, não tinha documento, então foi um período de adaptação bem complicado, mas aos pouquinhos aí eu conheci alguns brasileiros e uma menina falou assim: "Você tem que conhecer a minha irmã, que você é muito bonita, você tem que dançar". Eu falei: "Eu dançar? Você tá maluca?". Ela falou: "Não, não, você tem que dançar". E virei passista aqui. E depois disso tudo, eu trabalhava como faxineira, fazia faxina nas casas, ui! E de noite eu dançava, comecei a me apresentar pela primeira vez, coloquei biquíni de samba, cabeça de samba, salto, e foi um desastre, assim, foi. Porque não era o meu ambiente. Você imagina, eu toda reservada, me ver em cima de um salto, coisa que eu não usava, super maquiada, coisa que eu não usava. De biquíni de samba, com o bumbum todo de fora, eu não usava. Então, e ter que se equilibrar com a cabeça na cabeça, com em cima de um salto e o corpo semi-nu, isso para mim era e a gente fazia uma apresentação que a gente começava com a capa e depois a gente tirava essa capa para fazer o solo de samba. Luciana do céu. Quem disse que eu queria voltar para a pista de dança para dançar sem a capa? Porque a capa tampava o bumbum, né? Então a gente. E eu falava com a moça, falava: "Eu não vou entrar, eu não vou entrar, eu não vou entrar". E aquilo começou a me dar um nervoso, acabando que eu entrei. Só que aí, com o passar do tempo, eu fui pegando gosto pela coisa e tive facilidade em aprender as coreografias, porque as nossas apresentações aqui eram apresentações próprias folclóricas brasileiras. Nós fazíamos, representávamos, a gente tentava representar todo o Brasil, com o frevo, com a Bahia, com o Rio de Janeiro, com o Rio, e com a parte da Bahia falando dos orixás. Falando do. Era bem folclórico, né? E ali eu comecei a conhecer pessoas, artistas que já estavam aqui. Eu falava: "Olha, eu não sou bailarina, eu sou cantora". E uma vez eu tive a oportunidade, o Tony Júlio, que é um grandíssimo amigo meu, me deu a oportunidade de subir no palco, dar uma canja. E dali eu comecei devagar, devagarzinho a ficar conhecida, mas sempre fazendo como um segundo emprego, porque. E com muito medo. Porque sem documento, era perigoso. E a imagem da mulher latina aqui fora é muito recriminado devido ao comportamento, digamos que, da maioria que vem para cá, sabe? Então, assim, você ter que se impor para uma sociedade de que você não é igual a todo mundo e que todo mundo não é igual é muito complicado. Sabe? E foi uma experiência única, assim. E hoje, passou todos esses anos, e em 2019, o ano passado, eu ganhei como. Você foi do Plataforma? A Elaine tá falando que foi do Plataforma. Ela falou. Então, eu. Tipo assim, eu virei bailarina aqui. Tem muitos artistas hoje que viraram aqui. A gente fala que geralmente viraram dentro do ônibus, dentro do avião, desculpa. Entende? E, por exemplo, todo baiano chega aqui e vira capoeirista, as pessoas falam, né? Só que existem pessoas que têm uma bagagem, sim, que estudou, sim, que teve uma estrutura, sim, e que faz o trabalho bem feito, sabe? Mas, como eu te falei, chegar aqui nova, mulata, porque eu sou negra de pele branca, né? Eu sou negra. Então,
tirar um pouco essa imagem da prostituição das mulheres latinas, é você se impor e se impor respeito, sabe? E não é fácil, porque as pessoas se confundem umas com as outras. Exatamente. Existe a Miss Brasil que conta a história de brasileiras que faz a diferença. Então, eu sou totalmente contra o pessoal botar todo mundo no mesmo pacote. Eu acho que cada um é cada um. Eu entendo quando as pessoas têm o hábito de falar: ah, porque brasileiro é assim. Ah, porque. Eu entendo porque eles se referem, de repente, à maioria que essa pessoa conheceu, né? Mas eu acho que não é legal generalizar. É, exatamente. Essa questão de achar que todo mundo é igual não tem nada a ver. Eu tenho Sabe qual é o amigos. problema? Desculpa. É, o que eu fico impressionada é que eles julgam todo mundo igual quando convém. Porque quando não convém, eu vou até levantar um assunto aqui que eu sinceramente, quando eu tive a notícia dessa tragédia que aconteceu com aquela criança aí, com o Miguel, passou um filme na minha cabeça, porque eu sempre fui filha de doméstica. E, infelizmente, no Brasil, a maioria das pessoas, eu tô falando por experiência própria, eu tô falando a minha experiência, tá, Luciana? Aonde eu vivia, onde a minha mãe trabalhava, a minha mãe não tinha nome, e eu também não tinha nome. Era ou a filha da empregada ou a empregada. E aqui, como eu também trabalhei com isso, as pessoas sempre me respeitaram, sempre me chamaram pelo meu nome, independente do serviço que eu faço na casa dessas pessoas. Então, assim, aqui você vê um dono de pizzaria botando a mão na massa, tirando mesa, colocando mesa, fazendo a pizza, pegando no dinheiro. E no Brasil a gente vê um pouco menos, a gente vê o pessoal mais no caixa. Sempre dando ordens, né? Mas eu acredito que seja a própria questão de cultura. E por um certo lado, eu fico triste com isso, sabe? Então, como eu estava falando para você, as pessoas igualam umas às outras quando a convém. Quando não convém, elas discriminam quem elas querem. E volto a te falar, eu sou totalmente contra, eu abomino isso. É porque a gente tem que ter um entendimento, não pode generalizar. Sim, eu acredito nisso também. Quantos anos você está na Itália? Tem 20 anos. Eu cheguei aqui em 2001 e nós já estamos em 2019 anos, praticamente. E eu tive a minha filha aqui, eu tenho uma filha de 5 anos, de 6 anos. Então, mas essa ida para a Itália, como é que foi? Então, a minha mãe estava aqui, sempre na procura de me dar o melhor, Mas como é que porque tua mãe chegou aí? Você ficou aqui no Brasil sozinha? fiquei no Brasil sozinha 1 ano, minha mãe veio em 2000, e eu cheguei aqui em abril de 2001. Agora, minha mãe sempre tentou sair do Brasil, tentou visto para ir para os Estados Unidos, não conseguiu, não é fácil. E um amigo meu, que se casou, a mãe dele veio para Itália e ela foi no casamento dele e a gente colocou elas em contato e ela deu uma mão para minha mãe. Minha mãe só veio porque já tinha um trabalho. Minha mãe sempre sem documento também, porque já tinha um trabalho para ela e ela veio trabalhar na casa de uma pessoa que ela cuidava dessa brasileira, dela cuidava da filha dessa brasileira. Essa brasileira tinha um cachorro. A minha mãe trabalhava na casa dela enquanto ela saía para trabalhar. Aí depois você já foi em seguida. Não, aí depois, quando a minha mãe não estava mais na casa dessa moça, porque a mãe dela veio para cá, a minha mãe providenciou uma casa para que pudesse me receber a passeio. Até então eu vim aqui tentar. Minha mãe falou: vem, se você gostar, você fica, se você não gostar, você volta. Nós compramos uma passagem que tinha validade de 6 meses e eu vim. Tava tudo lindo, mas quando a passagem venceu,
Te veio um desespero. Será que é isso que eu quero? Será que eu estou fazendo a coisa certa? E aí eu fui ficando até porque saiu a sanatória. A sanatória é uma documentação que o governo, o Estado, libera para as pessoas que estão aqui há muitos anos sem documento, ter a possibilidade de fazer o documento. Ah, mas vamos cantar? Vamos cantar, que o bom é cantar. Mesmo com tudo isso, o importante é isso. Valeu, meu Deus, é o fim do nosso amor. Perdoa, por favor. Eu sei que o erro aconteceu, mas não sei o que fez tudo mudar de vez. Onde foi que eu errei? Eu só sei que amei, que amei. Que amei, que amei. Será talvez que minha ilusão foi dar meu coração com toda força pra essa moça me fazer feliz. E o destino não quis me ver com raiz de uma flor de lis. E foi assim que eu vi nosso amor na poeira, poeira, morto na beleza fria de Maria. E o meu jardim da vida ressecou, morreu no pé que brotou Maria. Nem Margarida nasceu. E o meu jardim da vida ressecou, morreu no pé que brotou Maria. Nem Margarida nasceu. Obrigada, gente. Só que o pessoal os nomes estão passando, não conseguindo ver tudo. Valeu, meu Deus, é o fim do nosso amor. Perdoa, por favor. Eu sei que o erro aconteceu, mas não sei o que fez tudo mudar de vez. Onde foi que eu errei? Eu só sei que amei, que amei, que amei, que amei. Será talvez que minha ilusão foi dar meu coração com toda força pra essa moça me fazer feliz. E o destino não quis me ver como raiz de uma flor de lis. E foi assim que eu vi nosso amor na poeira, poeira, morto na beleza fria de Maria. E o meu jardim da vida ressecou, morreu no pé que brotou Maria. Nem Margarida nasceu. E o meu jardim da vida ressecou, morreu no pé que brotou Maria. Nem Margarida nasceu. E o meu jardim da vida no pé que brotou Maria. Nem Margarida nasceu. Então, você abriu com Elis que eu sou enlouquecida. Oi, Sou apaixonada. Feliz? Você abriu com Elis Sim, cantando eu aí. amo, eu adoro, adoro. Eu sou louca Uma das por Elis. maiores intérpretes do E Brasil aí, na teve. sequência, você vem com outra pancada, assim, que eu amo, de paixão também. Gente, que Assim, delícia, tem um monte de gente aí. Ó, fala. Essa questão das suas referências musicais. Quando foi que você se descobriu realmente cantora aí na Itália? Então, e se eu te disser que tudo aconteceu, não foi nada planejado, assim, porque. Que barulho é esse? É um maluco aí. Eu moro na beira da rua e faço a live na varanda. Ah, ok. Aproveitando.
luz do sol. Então, o que que acontece? Eu não tinha... Quando eu já trabalhava com isso no Brasil, que eu comecei muito nova, eu trabalhei com muita campanha política na época dos showmícios, né? Mas é povo de política, é carreata. Porque continuamos... Então, eu trabalhei muito... É o Jimmy maluco. Aí eu trabalhei muito tempo com eles, então assim... Eu me exibi, mas eu não tinha muita certeza se isso iria dar certo aqui, porque eu não tinha nenhuma intenção. Agora, de família, a minha mãe me conta, porque as minhas tias contaram para minha mãe e contaram para mim, que o meu avô era um músico. E eu cresci ouvindo a minha mãe lavando roupa, limpando casa, cantando Alcione, Elis Regina, Zeca Pagodinho, Bezerra da Silva. Existem várias músicas que eu conheço cantadas pela minha mãe. Então a minha referência foi essa, assim, foi de totalmente, dentro de casa mesmo. Foi totalmente sem intenção nenhuma e tendo ritmo. As pessoas que falavam, olha Aline, olha, olha, e eu não acreditava na qualidade que eu tinha ou no potencial que eu tinha. Por isso que eu falei para você, eu sempre fui muito crítica comigo mesma, muito exigente comigo mesma, nunca gostei de me ouvir. E depois que eu criei a minha personalidade, como eu te falei, nós temos essa transição, existem meninas que são mais evoluídas, mais empoderadas em determinadas situações, e tem aquelas que se empoderam depois de anos, cada um tem o seu tempo. E isso eu vim descobrir aqui, por exemplo, no Brasil. Quando eu cheguei no Brasil em 2007, que eu vi que o Black começou a fazer sucesso, eu lembro quando eu cheguei, que o meu cabelo estava assim, muito alvoroçado, as pessoas me olhavam com cara feia, tipo assim, vai pentear esse cabelo. Porque na época, era sempre aquele cabelo lambido, cheio de creme, aquele coquetel de fruta, todo coloridinho. Ou então ia Masterol, ou então Colene, Neutrox, né? Isso. Hoje em dia estamos todas modernas, somos todas favoráveis, né? Hoje tá todo... Então, assim, eu usava meu cabelo era muito comprido e lambido. E aqui, com a água, que a água daqui acaba muito com o cabelo, eu comecei a cortar, o cabelo parou de crescer, eu falei, ah, quer saber? E eu comecei a usar, e aqui trabalhando com vários artistas, e eles falavam pra mim, nossa, seu cabelo é lindo, deixa ele assim. E eu comecei a gostar do que eu via. Eu me olhava no espelho e falava, tá legal. Então eu criei essa minha personalidade, eu já tava com os meus 22 anos. Então assim, como eu te falei, existem adolescentes que têm isso muito mais cedo. Eu tive isso um pouco mais tarde por causa desse medo da crítica, de ter que fazer parte da mesma tribo e obedecer às exigências da tribo, sabe? E eu passei por isso. E não, hoje no eu meu tô caso, aqui. Assim, fui criada, passou nenê, pente quente, pra quem não sabe, é um pente botado no fogo, tá, gente? Nenê era uma É um pente bismarinha. de ferro. Eu não usei, não, mas eu via muitas amigas da minha mãe, Minha mãe filhas, passava que usavam. Horas passando aquilo no meu cabelo. Imagina a criança toda queimada. Sabe? E aí, que era uma questão, um padrão imposto pela sociedade, né? E assim, né? Era aqueles cabelos que parecia aquelas negras japonesas. Puxa, os olhos ficavam assim, Olha, que o tinha que meu estar muito terror bem abaixo. era quando minha mãe fazia rabo de cavalo. Porque era aquilo, é isso que eu estou falando. Hoje chegava todo, não precisava nem fazer plástica. Eu também tinha muito cabelão também, então puxava aquilo até não poder mais. E aí a gente foi criada daquele jeito, eu fui criada daquele jeito e tal. O Mas Cláudio está falando uma coisa, desculpa, o Cláudio está falando uma coisa que é verdade. O bom da Europa é que podemos ser quem somos, né? Que a diferença é o bonito. Então, isso é uma realidade mesmo, Cláudio. Aqui, você é estrangeiro, né? Você não é italiano. Quando você vai para a América, você não é americano, né? Quando você vai para a Alemanha, você não é alemão.
Então, eu sempre zelei muito pela minha imagem, porque quando eu me vi uma pessoa de espetáculo na qual eu me apresentava, tem gente que não faz muita questão e eu respeito. Eu sempre zelei muito. 35 anos na Suíça. Então, eu sempre zelei muito pela minha imagem, justamente para quebrar esse padrão, como eu estava falando antes. Porque eu entendo que a maioria. A gente até brinca, né? Que os italianos. A maioria das pessoas, por exemplo, quando eu cheguei aqui, as perguntas que meus amigos do Brasil faziam, as amigas, era assim: e aí, já arrumou o um italiano rico? Ou então, nossa, você vai chegar lá e eles vão ficar doido. Sempre com essa intenção de que a gente tem que arrumar pessoas bem financeira, se expor, se vender, entende? Mas eu entendo isso também hoje. Hoje eu tô com 40, vou fazer 42 anos. Eu entendo esse raciocínio, mas é uma pressão muito grande. As pessoas falam assim: os italianos bobos, inteligentes já pegaram, né? Se eu já sofri alguma discriminação por ser brasileira, não. Eu não. Samba Chama na intendente. da intendente. Então, não. Eu, como eu te falei, eu sempre me impus, eu sempre me fiz respeitar, sempre. Eu nunca sofri, mas eu tenho amigas que já sofreram e já aconteceu de eu comprar briga, assim, sabe? De o que que você tá falando, o que que você tá fazendo. Mas eu não. Então, já aproveitando o gancho aí, mas você já sofreu preconceito aí ou aqui no Brasil, quanto mulher Sim. preta? Então, como eu era criança, eu sofri, mas eu não tinha ainda eu sofria como filha de empregada. O fato de ser negra não me pesava porque não tinha essa evidência. Eu só tinha evidência do subordinado. Tipo assim, você é minha empregada, você é paga para isso, você tem que fazer o que eu mando. Mas não tinha essa do racismo. Entende? De repente, eu tive a sorte, como eu tô te falando, por eu ter a pele um pouco mais clara. Mas a minha raiz tá aqui, ó. Meu nariz de batata, meus traços escuros, meu cabelo de pichain. Entende? Essa é a minha essência. Mas. Volto a falar, não é todo mundo, pois eu já tive amigas negras, de peles negras, escuras, de pele preta, que já sofreram determinados racismos, sim. Mas eu, Aline, não. Como eu te falei, eu já fui discriminada por isso, as pessoas te diminuírem pelo fato de você prestar serviço, que eu acho que todo mundo presta serviço, sabe? Na minha cabeça, um empresário, ele não é melhor do que eu, porque ele também presta o serviço. Sabe? Não é porque eu limpo o chão que um cara trabalha no escritório que ele é melhor do que eu. Ele tá sempre prestando serviço para alguém. Entende? Então, volto a te falar, eu nunca sofri assim. Ou então pode ser que eu não levei para esse lado, entendeu? É isso que eu tô falando, porque às vezes tem pessoas que falam: "Não, me tratou assim porque eu sou negro, me tratou assim." Eu entendo o preconceito, como eu te falei, da mulher latina. Aqui, eles acham que brasileira, cubana, venezuelana, são todas assim, tarjadas como prostituta. A imagem da mulher brasileira. Então, se sofrem, eu tô falando eu nunca sofri, mas eu acredito que sofre sim, tá? Mas eu posso te falar uma outra coisa? O preconceito do meu convívio, daquilo que eu vivo, porque eu já tive as duas experiências, eu já vivi, eu já fui apresentada como uma simples doméstica,
como as pessoas já me conheceram como uma incrível artista em cima do palco, cantando, e como uma maravilhosa bailarina em cima do palco. Se você me perguntar, Aline, existe alguma diferença? Eu não tive nenhuma diferença. Sempre me trataram igualmente. Por exemplo, se eu vou limpar a casa de uma pessoa e essa pessoa me encontra numa rua, no supermercado, em um bar, ela nunca me tratou com desprezo. Ela sempre me chamou pelo meu nome. Dentro da casa dela sempre foi o por favor, o obrigado. E sempre assim, você pode fazer? Se você tiver tempo, você pode fazer? Coisas que no Brasil eu não vivi. Falo da minha Então, experiência. Por isso que eu acho que essa coisa aí eu vejo mais da nossa gente. mas eu acho que é porque é questão de colonização mesmo. É uma questão nossa aqui no Brasil Aqui, ó. O Cláudio acabou de falar uma verdade. Quando vem existir algum preconceito, esse preconceito não é do europeu. E sim da nossa própria raça. Infelizmente, é algo cultural no Brasil. É exatamente isso. Sim, por conta da colonização. Ó. Nós somos colonizados com esse espírito de porco, porque eu acho que é espírito de porco, só falando assim, que quem tem alta patente, vamos dizer assim, é o dono da bagaça, é o dono do poder. Então, essa questão de diminuir tanto questão de social, classe social, e diminuir enquanto questão racial é muito por conta dessa questão de você ser. A nossa colonização foi assim. Então, isso já é um resquício que eu acho. Não justifica, não. Eu só estou totalmente contra antirracista, antifascista. Quem me conhece sabe disso. Detesto coisas erradas, coisas ilícitas, não sou perfeita. Mas Sim. eu acho que essa questão nossa é uma questão cultural. Infelizmente, é uma questão cultural que você vê um próprio negro à frente da Fundação Palmares esculachar zumbi e nos chamarmos de mimizento. É, então, essa coisa das pessoas quererem justificar uma dor que quem só sente é quem sente na pele, é complicado. É, por exemplo, igual o Cláudio estava falando, né, que ele mora na Suíça. Aqui, ô, Luciana, é assim, ó. Quando o italiano às vezes não aceita uma mulher na família estrangeira, existe um pouco do racismo, mas eu não vejo como racismo, é como se eles não quisessem misturar a raça. Eu não vejo pelo fato de ser branca ou preta, é isso que eu quero. Porque na cabeça deles, a latina, ela só quer se aproveitar. Ela só está por interesse financeiro. É por isso que muitas vezes o filho ou a filha, eles são deserdados, deserdado pelos pais. Entende? Quando não é aceito a vida que ele quer viver. Mas, por exemplo, aqui a Andrea está falando que só sofreu racismo por ser negra no Brasil. Quando os negros de pele mais escuro da minha diziam que eu não sou negra porque a minha pele é clara. Eu também já sofri esse tipo de racismo aí também, Andréia. Eu vejo como preconceito e ignorância. Porque está bem claro aí que você é preta. Você é mulher preta, sim. Sou. E tem gente que fala: não, Mas amiga, isso você aí, não é. tanto você e a Andréia, hoje em dia, se vocês vierem para cá e procurarem, isso aí já caiu por terra. Essa questão de Fico você não ser. feliz. Não ser preta em tinta, que a gente chama de negro retinto, ser mais fechadinho. Se o teu dunda Menina. tá assim, meu amor, teu narizinho de você é preta assim, você é preta! Eu não tenho para onde E nisso, correr.
E tem orgulho Isso. disso. E falo para você, sabe, Luciana, fico triste, porque existem também, volto a te falar, aí já não, isso já é de caráter. Existem sim os negros que qualquer não que ele receba, qualquer dificuldade que ele tenha num processo de alguma coisa, eles colocam sempre a justificativa de que está sendo difícil porque ele é preto. E às vezes não é sempre assim. Às vezes está difícil porque você não estudou, às vezes está difícil porque tem outros concorrentes, às vezes está difícil porque. E tem aqueles que tudo é baseado nisso. Por Mas exemplo. aí, ontem, eu não sei se você viu ontem, ou dia 3, a Globo News e ontem o Globo Repórter. Uma das coisas que a Maju falou, e eu achei muito justo, é o negro, querendo ou não, ele não tem a mesma possibilidade que uma pessoa branca. O grau de instrução, infelizmente, aqui, pelo menos no Brasil, Eu não estou é a entendendo. mesma. Não é. Aí, uma coisa que ela falou e eu guardei também, que as empresas, como é que você quer contratar um funcionário que ele seja poliglota? Pô, ele não é poliglota, mas ele é bom em outra coisa, invista nele para ele estar inserido no mercado de trabalho. O Cláudio está Entendeu? falando que a questão, ele quer se meter falando que a questão é muito cultural. Entendeu? Então, essa questão é relativa. Você estudar escola pública, escola particular. Eu já estudei nas duas. Fui bolsista em escola particular. Só que a gente também não pode generalizar que tudo é certinho. Que não, existem as exceções de casos, sim. Você não pode. Sim, Eu sou sim. professora, trabalho em projeto social, trabalhei 10 anos em projeto social. Não adianta eu pegar aquele jovem da comunidade e jogar ele no mercado de trabalho se ele nunca teve uma oportunidade para estar preparado para falar uma língua. Ele estuda o inglês, ele estudava o inglês para simplesmente passar. Ele não domina a língua. Então, como é que ele vai disputar o espaço? Como é que ele vai disputar o espaço com uma pessoa que fala a língua? Olha só, por exemplo, isso que você falou, eu concordo, mas o que que acontece? Eu acho que a gente está conseguindo, mesmo com tanto sofrimento, é porque a gente é uma raça também muito forte, muito sofrida, mas eu acredito que nós, eu falo pela minha filha, vou te dar um exemplo bem, bem rápido. Eu sou brasileira. E o meu marido é do Peru. A minha filha não é italiana e a minha filha é negra. Ela tem o cabelo crespo, o pai dela é mais escuro do que eu, então quando ela pega um solzinho, ela fica pretinho. Então o que acontece? Nós, negros que temos filhos, nós precisamos botar na cabeça dele, porque hoje. Existem as possibilidades, como você sabe, hoje o mundo todo está super tecnológico. Quando você tem vontade e você precisa, mas não é ser melhor para os outros, é ser melhor para que você possa conquistar um espaço no mercado válido. É muito triste quando você termina uma faculdade, seus pais fazem um sacrifício danado, independente de cor, e você não tem oportunidade de entrar mais dentro dos que são indicados. É revoltante. Então, tipo assim, o que eu tento passar para minha filha é que ela precisa gostar de estudar, ela precisa aprender a falar, justamente para calar a boca dos brancos racistas, de que existem pretos inteligentes, sim, capacitados, sim, que tiveram oportunidade, sim, e souberam aproveitar, sim. E a gente só vai conseguir mudar. Se nós somos exigentes com eles.
Por exemplo, se alguém chegar até ela e ela sofrer algum tipo de preconceito, eu já venho preparando ela para se defender de qualquer tipo de coisa. É óbvio que a gente, como mãe, a gente quer comer a cabeça do cara ou da mulher. Isso é automático. Mas a gente precisa ensinar eles a se defender com educação, com postura, com olho no olho, sabe? Aquela coisa de que quem é que você tá pensando que você é quem para falar assim comigo? Sabe? Aonde é que tá as nossas diferenças? Onde é que tá? Me mostra aí onde é que tá a nossa diferença. Porque se der um corte em você, vai sangrar igual sangra em mim. Mas isso é uma questão de educação, de Só que aí o que que ensinamento eu. de pai e mãe dentro de casa. E o que a gente vê muitas das vezes, Às no vezes não caso aqui, tem, né? Tem não muita tem. criança. E não tem. Tem um caso aqui que eu não sei se você sabe, porque assim, hoje é um dia de bate-papo, mas a gente está num momento tão crucial que a gente não pode se omitir, porque hoje é sábado, a gente não falar sobre a questão do racismo, sim. Isso precisa ser discutido, sim. Está num momento que a gente não pode, ó, Tapar fechar o os olhos, olho. fechar a boca e deixar o bonde passar. Não, de jeito nenhum. De jeito nenhum. A gente não pode compactuar com coisas erradas. Tem uma menina aqui no Rio de Janeiro, não sei se você viu, agora eu esqueci o nome dela, e os colegas da escola, num grupo de WhatsApp, falaram que ia vender a menina porque a menina era negra. Quanto? Sério? Isso é sério. Isso foi uma das Tristeza, gente. escolas mais tops do Rio de Janeiro. E não era escola pública, meu Não, amor. e engraçado que ele só vem a crueldade no negro, né? Aí que ia vender a menina, mas só ia vender ela com 18 anos porque ela ia valer muito mais. Cada coisa horrorosa que você Tristeza fica isso. assim. Como a gente está no século 21, ainda escutar e ver que existe isso. A culpa é dos moleques? Não. A culpa é do pai e da mãe. Olha o que você está acabando de falar aí. Como você ensina a sua filha? Sim. Você está me entendendo? Então, a responsabilidade desse menino ser racista, É ele só tem uma hora que que vai. eu coloquei, eu dei o meu exemplo, né? Porque eu não sou. Eu dei o exemplo da minha filha porque nós somos estrangeiros num país que não é o nosso, né? Andréia, recado, nós vamos falar do que está acontecendo no país. E a Aline está sendo a entrevistada. E eu, quanto presidente do Empodera Samba, um site que dá visibilidade, voz a quem não tem, principalmente os oprimidos, aqui vai falar o que está acontecendo no momento. E aí, quem não está satisfeito em ouvir uma discussão inteligente, que eu acho que a Aline é mais do que cantora. Ela é uma mulher inteligente, que é o que eu estou percebendo nesse. Obrigada. Uma mulher culta e madura para entender que, além de dela só ser uma voz, ela também é uma referência, além de Sim, musical. Ela é uma sim. formadora de opinião. É a Eloy, eu tô sem óculos. É Eloy Andréa tá Longo. falando. Não, não, É ela tá Andréa falando aqui Longo. que os filhos, não, que os filhos são os filhos são o que são os pais. Então, o que que a gente tem que ver nesse conceito também? Olha como é que é importante a gente passar informações válidas, conteúdos ricos, mas a gente também tem que se colocar, por exemplo, um filho fruto de uma violência ou de um casamento mal, como é que a gente pode falar? Mal sucedido. É, igual a gente vê que na maioria das favelas, o que que a gente vê? Mulheres domésticas que são agredidas pelos companheiros, que de repente por causa da bebida, ou por causa de droga, ou por causa de tráfico, e as crianças vivem naquele meio, e
A dificuldade que as crianças vêm dos pais em arrumar emprego e trazer o pão para casa. Então, se você não tiver também um caráter, porque, igual minha filha, por mais que eu eduque ela da melhor maneira possível, ela tem o caráter dela, que tem uma formação, mas eu sei que eu, a 70% é daquilo de dentro de casa. Mas os outros 30, ela fora, e é do caráter dela que se envolve. Então, assim, é muito complicado muitas vezes você explicar para uma criança que o que ele faz é errado. Só que ele fala assim: mas tia, a minha mãe tá passando fome, então a minha mãe tá doente, a minha mãe cuida da minha avó. Então, um traficante que dá para uma criança para ser avião, para que ele possa trazer o pão para ele para dentro de casa. Volto a dizer, isso não justifica. Luiz Andrade, isso não justifica. Mas existe também esse lado da moeda, que a gente não pode fechar os olhos, igual você falou. Então é por isso que nós Eu precisamos. acho que as pessoas fecham os olhos. E aí, ah, vamos cantar, vamos sambar, vamos. É porque você não tem escuta. Se você, como diz Paulo Freire, isso aí que você falou de comunidade, eu trabalhando em projeto social no Projove, tirei muito aluno do tráfico, muita aluna da prostituição, muito aluno Acredito. que eu fui madrinha de casamento. Então, como diz Paulo Freire, se você não tem escuta, se você não tem troca, automaticamente você não tem afeto. Um papo desse aqui te incomoda, porque você não tem essas três coisas. Você não tem a escuta para ter a empatia de entender que a gente está num momento crítico e sério no mundo. Para Não, se apropriar e falar disso, você não tem a troca. E automaticamente você, isso não te sensibiliza, isso te enche o saco. Entende? Isso te Sim. cansa. Aí Então, é onde eu. o mimimi, é onde que as pessoas dizem que é vitimismo. É, porque, igual você está falando, para quem vive em comunidade, igual você que trabalha com. Ai, você Com falou aí jovens com em situação de risco. jovens em situações, por exemplo. É, às vezes, nadar contra a corrente. Por quê? É uma mãe ou um pai, ou até mesmo uma criança, que já se viciou naquilo, porque foi a válvula de escape. Volto a te falar, não é uma justificativa. Mas naquele momento da fome, o melhor resultado é cheirar cola. Eu já ouvi falar assim, pô, professora, eu sendo fogueteiro, eu ganho mais, eu sendo fogueteiro por semana, eu ganho mais do que a senhora por mês. Aí você vai virar Aí para eu. ele e vai falar o quê? Mas aí eu sou muito. Sou isso aí que aconteceu agora. Que quem é seguidor de empoderação sabe que eu tenho para falar, eu mando na hora. Eu falei, o meu argumento para ele foi o seguinte: mas eu tenho a minha liberdade de ir e vir. Eu posso deitar minha cabeça no travesseiro e virar para você e dizer o seguinte: eu posso, isso no Dona Marta, isso há quase 15 anos atrás, em 2005 para 2006, trabalhei lá até 2017 quase. Você tem que dar dinheiro para alguém da comunidade ir lá comprar no Rio Shopping Rio Sul para você. Eu posso ir lá no Shopping Rio Sul para mim. E você ainda paga a Então, ágio sobre isso. é Você é esperto. porque. Aí eu joguei, você é esperto. Você ganha para quê? Bravo. Mas você é otário. É porque Ponto. você fica vinculado que a hora que você não fizer o que eu mando, a tua vida tá em jogo, sabe? Ou a tua vida ou a vida dos teus familiares. Então, por isso que é importante a gente ensinar para as nossas crianças os verdadeiros valores. Igual você acabou de falar, o direito de ir e vir, o direito de poder bater no peito e falar, eu sou limpo, eu não sou perfeito, né? Como ninguém é, mas eu sei.
Obrigado, Cláudio. Beijo. Ele está falando que está saindo da live, que ele vai entrar numa outra live. Obrigada, muito obrigada, Cláudio. Então, agora a gente vai.